Leitura da carta de João 4 a 9. Muito me alegrei, Senhora, por ter encontrado algum dos teus filhos que caminham conforme a verdade, segundo o mandamento que recebemos do Pai. E agora, Senhora, te peço, não que te esteja escrevendo a respeito do novo mandamento, pois trata-se daquele que temos desde o princípio, amar uns aos outros. É amar consiste no seguinte, em viver conforme os seus mandamentos. Este é o mandamento que eu visto desde o início para guiar o vosso proceder. Acontece que espalharam pelo mundo muitos sedutores que não confessam a Jesus Cristo encarnado. Está aí o sedutor anticristo. Tomai cuidado, se não queira perder o fruto do vosso trabalho, mas sim receber a plena recompensa. Todo que não permanecer na doutrina de Cristo, mas passa além, não possui a Deus. Aquele que permanece na doutrina é o que possui o Pai e o Filho. Palavra do Senhor, graças a Deus.